Tira essa ilusão da sua cabeça de achar que a vida espiritual é um verão perpétuo. O inverno chega. O tempo de dificuldade espiritual chega para qualquer pessoa. O tempo de ataque espiritual chega na vida de qualquer pessoa. Quando eles chegaram na ilha, pastor, era inverno. E a Bíblia diz que os moradores da ilha acenderam uma grande fogueira. Até aqui normal. Acender uma grande fogueira é normal. Mas onde que eles acendem essa grande fogueira? Eles acendem essa fogueira na ilha com dois acontecimentos. A Bíblia diz que eles acendem a fogueira por causa da chuva que caía. Agora eu quero que você me explique, como que alguém acende uma grande fogueira debaixo? Quando está chovendo, é clima para fogueira? Quando está chovendo, é clima para acender fogo? Não. Quem quer sobreviver ao inverno espiritual? Você vai ter que acender fogo debaixo de chuva. O inverno chegou, o tempo espiritual difícil chegou. Vai morrer de frio? Vai morrer gelado? Vai morrer sem fervor? Vai morrer sem a unção do Espírito Santo? Ou você vai acender uma fogueira debaixo da chuva? Acenda a fogueira debaixo de chuva. Mudou o tempo, mudou a estação, mudou a geração, mudou o público, mudou o povo, mas o Espírito Santo é o mesmo. Deus é o mesmo. Deus não vai deixar a fogueira apagar enquanto tiver crentes que acendem fogo debaixo de chuva.